Olá, pessoal, boa tarde. Gente, eu vou pedir para vocês colocarem a frequência de vocês, por favor. Professor, Oi. no, nas atividades que entregaram, não veio a minha nota de álgebra. Olha direitinho nos outros livros que eu coloquei. Eu coloquei no, em outros livros. Você olhou? Já procurou? Eu não coloquei Já especificamente no. e não encontrei. Pronto. Então, qual é teu nome? Raíssa. Ah, isso. Eu vou dar uma olhadinha aqui nas minhas anotações, certo? Certo. Só um instante, pessoal. Ó, vamos aqui, né? Deixa eu só apagar isso aqui, deixa eu ver. Bom, gente, a gente vai dar continuidade àquela matéria que a gente estava vendo sobre equações, certo? Gente vai ver aqui. Eu vou recapitular a parte de equações, certo? A gente estava fazendo um estudo o que era uma equação, identidade, aquela parte teórica, a gente vai dar uma recapitulada de novo, certo? Os elementos das equações. Para quem está com o livro aí, eu vou estar exatamente aqui na página. A página 100, tá? Vou colocar aqui. Hoje são 17, não é isso? Gente, deixa eu só pegar aqui o material referente às anotações da atividade de vocês. Tá, para dar uma olhada aqui só na conta aqui da Raíssa, da nota dela, viu? Só está, só um momento. Professor, não é a aula 71, não? Pronto. Aí, só, estou aqui com o material. Eu não sei que eu não tenha colocado. Eu não coloquei nenhuma observação, não, seu caderno, nada, não. Você tem que dar a nota máxima aqui, tirou 10. Certo? Certo, professor. Obrigado. Mas eu tinha feito alguma anotação, não, no material, não, que você levou. Era só o Não. canhotinho. Mas tudo bem, tá ok aqui. Você não está devendo nenhuma atividade todo em dia, certo? Aliás,
Só para deixar aqui um fator de curiosidade para vocês, só tiveram duas alunas do sétimo ano B que estavam com atividade em dias, certo? Ana Beatriz Rodrigues e a Raíssa. Os outros, muita atividade pendente. Muita atividade pendente. O sétimo ano A, tinha quantidade maior. Mas o sétimo ano A aqui, ó. Seis alunos com atividade em dia. O resto, todos com atividade pendente. Tá certo, pessoal? Então. Professor, Oi. no meu caso, eu só levei o caderno. Tinha, assim, algum problema? Eu perdi ponto porque eu não levei o livro. Não, não. Na verdade, gente, é até uma orientação que eu vou dar para vocês para agora, para as atividades que vão vir agora para frente. Nada de matemática, você leve só o livro, não. O livro, na verdade, ele, claro que ele serve porque a gente faz os exercícios do livro, mas o que a gente tem que ter é um caderninho, certo? Com as anotações, tá bom? Eu fiquei assim abismado, alunos do sétimo ano ainda fazendo matérias misturadas, tinha álgebra, geometria, você se organiza. Não é o seu caso, Maria Barreto, mas tem alunos, certo? Poucos, ainda bem, mas você tem que se organizar, você tem que fazer um caderninho para aquela matéria, do outro caderninho para outra matéria, tá bom? Mas você não perdeu nenhum ponto. Na verdade, eu dei mais ênfase no caderno, do que no próprio livro, tá certo? Mas o livro também eu dei uma olhada. Nos próximos vai ser só o caderno, certo? Você não tem como você fazer a resposta dessas que a gente resolve aqui dos exercícios no livro, não. Não tem espaço, entendeu? No máximo que eu percebi lá, que os alunos colocavam só a resposta. A resposta tem no final do livro, entende? Eu queria saber o desenvolvimento, o conteúdo, né? Por exemplo, hoje a gente vai passar a nossa aula dia 17/11/2020, tá certo? Provavelmente os vistos eles vão ser a partir daqui. E essa data é inesquecível, que a minha filha hoje está fazendo 8 meses. Então, dia 17/11, você tem que ter esse conteúdo aqui, tá certo? A explicação, o resumo. Se você não pega aqui, professor, não acompanha uma aula. Vai no canal no YouTube lá. Assiste a videoaula, certo? Eu assumo aqui que tem determinadas aulas lá que a imagem está ruim, está desfocada, certo? Mas não são todas, tá bom? Então a gente vai se organizar mais para isso aí, né? Foi no, nosso primeiro meio de dar o visto no conteúdo de vocês, no caderno de vocês. Mas vai vir mais atividades referentes a isso, tá bom? Ó, pessoal, vamos falar aqui de duas coisas. Vamos falar de equações. Ó, lembrando aqui, ó, se é uma equação, tem que ter uma igualdade, certo? Não existe equação Isso. sem igualdade, não. Oi. Não é aula 71, não? É 71, né? Muito obrigado. É porque eu tô aqui pensando aqui já na frente, né? Pronto, obrigado, viu? Ó, Obrigada. lembrando, falou em equação, tem que ter o quê? Obrigatoriamente, uma igualdade, certo? Então, a gente fez um estudo dos termos, né, gente? Eu vou montar aqui uma equação, só pra gente recapitular aqui, ó. Sei lá, uma equação dessa aqui, ó. Pronto. Aí a gente fez o estudo de todos os termos, todos os parâmetros aqui da equação, né? O que estava antes da igualdade, a gente chamou de primeiro termo, o que estava depois da igualdade, a gente chamou de segundo termo. A gente viu que existe letras aqui, que são as variáveis. A gente sabe que essa equação aqui, ela não está organizada de forma que a gente consiga encontrar a solução dessa raiz, que a gente chamou de raiz da equação, ou conjunto. Solução ou conjunto, verdade. Então, todo esse capítulo que a gente estudou aqui, capítulo 4, certo? Os métodos de resolução, a gente está vendo o método prático, né?
Que é o quê? Eu organizo sempre as variáveis de um lado, no primeiro membro, e os números no segundo membro. Tudo aquilo ali a gente vai recapitular, a gente vai resolver, mas deixa eu começar daqui, ó. Eu tenho duas equações aqui que a gente precisa fazer o estudo, que é as equações impossíveis e as equações idem. Idades. Professor, que página? Página 100. Página Obrigada. 100. Certo? Então, ó, ele traz aqui equações impossíveis e identidade. Aí ele pede para eu fazer o quê, ó? Ele pede para eu observar esse seguinte exemplo aqui, ó. Observe o exemplo. Tal qual tá aí no livro de vocês. Ele vai trazer aqui esse exemplo aqui, ó. Ele traz 3, 2x menos 4, menos 2 vezes x mais 8. Certo? Aí ele traz esse primeiro exemplo aqui. E ele traz esse segundo exemplo aqui. 5x mais 1 mais 2 igual a 3x mais 6 menos 1. São duas equações, dois exemplos, duas equações aqui que não estão organizadas. Você já percebe que aqui já tem um efeito mais caprichado, a gente tem parênteses. Então, essas equações a gente chama equações com parênteses. Eu já até comentei isso aqui. Mas, quando você desenvolver, que não é agora o nosso caso, você vai ter que observar a seguinte situação. Quando eu chegar em uma dessas duas equações, eu vou chegar numa situação dessa. Eu vou ter 0 igual a 12. Certo? Então você sabe que isso aqui é um absurdo, né? Não pode, 0 nunca pode ser igual a 12. Mas aqui a gente não classifica mais nesse critério, certo? A questão do absurdo, a questão das propriedades. A gente vai classificar isso aqui agora, chamando que essa solução aqui, essa equação aqui, não tem uma igualdade, né? Essa equação, para a gente tornar ela mais simplificada, a gente vai colocar assim, ó. Independente do x que tiver aqui, ó, independente da variável que tiver aqui, do número que tiver, se eu multiplicar essas duas coisas, isso aqui vai dar zero. Se aqui tiver 100, 100 vezes zero é zero. Se aqui tiver 1.000, 1.001 vezes zero é zero. Então, tudo isso vai dar zero, porque está multiplicando por zero. Basta ter o zero no meio da multiplicação para a coisa dar nula, anular, certo? Então, essa coisa aqui, a gente vai dizer que a solução, certo? O conjunto solução dela, ou o conjunto verdade, vou colocar S de solução para aqueles alunos que gostam assim, e o conjunto verdade, que é os alunos que acompanham pelo livro. O conjunto solução para esse tipo de equação aqui, você vai dizer que é o conjunto vazio, certo? Você pode representar assim, uma bolinha cortada, ou você pode representar assim, ó, só, né, as chaves aqui sem nada dentro. Você vai saber que isso aqui se significa conjunto vazio, certo? Então, essa equação aqui, ela se enquadra numa equação que ela é impossível de acontecer, tá certo? Então, no lugar da gente colocar absurdo, a gente vai colocar aqui na equação. Professor, Oi. é mais tá embaçada. Só um instante. Deixa eu ver aqui a câmera aqui. Olha, se ela deu um zoom melhor aí. Deu certo? Continua do mesmo jeito. Vou tentar sair e voltar para ver se melhora. Pronto, tá bom. Ó, então, ó, vamos aqui dar uma concluída nessa parte para que eu possa apagar. Equações impossíveis e identidades. Equações impossíveis são mais fáceis.
Porque é aquela que não é possível de acontecer. Você não vê sentido, coerência. É o famoso absurdo, né? Então, eu coloquei dois exemplos aqui. Eu não montei aqui a estrutura, não resolvi, né? Tá certo? Esses dois exemplos aqui a gente vai desenvolver um pouquinho mais na frente. Mas aqui eu tô colocando a estrutura final da resolução desse exercício 1 e desse exercício 2. É, eu vou ter uma situação que eu vou ter uma coeficiente zero vezes a variável, chamando variável de letra, que é o x, às vezes é o y, pode ser qualquer letra. Então, se eu tiver zero vezes a minha variável, vai dar zero, independente do valor numérico que seja a minha variável lá. Tá bom? Aí está dizendo que isso aqui dá igual a 12, e não pode dar igual a 12. Você tem que ser igual a zero, né? Então, isso aqui a gente chama de equação impossível. Você tem um, poderia até você ter tido assim, ó, uma situação de 2 igual a 12, certo? Não tem como 2 ser igual a 12. Então, é uma equação impossível também, tá certo? Então, a gente tem que tomar bem cuidado nessa situação, que é a mais clara que a gente tem das equações. A identidade ela é um pouquinho mais enfeitada, mais assim, maquiada, mas dá também para a gente identificar e classificar, tá certo? Então, eu já coloquei a equação impossível, o conjunto solução dela vai ser aquela bolinha cortada, se significa conjunto vazio, ou só você colocar as chaves lá, sem nada dentro, você também representou o conjunto vazio. Você pode fazer aquele exemplo e aquele de baixo. Mas nunca esse aqui, ó. Tem alunos que têm até a boa intenção, ó. Tem alunos que faz isso aqui, ó. Coloca as chaves, coloca a bolinha cortada aqui dentro da chave e ele teve até a boa intenção. Ele até sabe, né? Mas ele extrapolou um pouco da ideia, porque você só pode fazer esse ou esse, nunca os dois. Porque aqui, ó, você está me dizendo o que aqui matematicamente? Que o conjunto solução é igual ao conjunto vazio, certo? É totalmente diferente dessa situação aqui. Você tem um único elemento aqui dentro, que é o vazio. O elemento dele é o vazio, conjunto vazio, certo? Mas a solução, ela é mais abrangente, certo? Quando eu coloco que isso aqui é o conjunto vazio, é porque dentro das possibilidades das raízes para essa equação aqui, dentro de todas as possibilidades, eu não tenho nenhuma. Por isso que é impossível encontrar a solução. Aí, por isso que eu vou apelar para essa notação. Então, é o vazio, não existe. É o vazio. Tá certo? Da mesma forma, essa aqui. Tá bom? É, tem alguém copiando, tirando print, para que eu apague aqui? Pode ser? Olha aqui só o Pode. cabeçalho aqui. Tem alguma dúvida aqui, pessoal, da equação impossível? É a equação impossível, a grosso modo, é aquela que não tem solução, não dá para resolver. Não bate. Ele diz que o número zero é igual a 12, não dá. Ou então, se eu chegasse aqui, 8 igual a menos 8, também era um absurdo. Então, é uma equação que ela é impossível de ser resolvida, de ser aplicada. Tá Professor, certo? Oi. pode explicar novamente? Pronto. Ó, a gente tem duas classificações para equação. Essa equação ela pode ser impossível e essa equação ela pode ser uma equação identidade. Quando é que a equação é impossível? Quando ela é, a grosso modo, como o nosso linguajar, bizarra, né? Por exemplo, se eu disser que zero é igual a 12, isso aqui dentro do ponto de vista matemático da coerência da lógica, isso aqui não existe, isso aqui para gente. Por isso que é impossível, né? E aí, como não existe solução para cá, a gente diz que o conjunto, solução dela, ou a raiz dessa solução, é o vazio, é o nada. Porque não tem como existir isso matematicamente falando. Entende? Uma situação dessa, matematicamente falando, até que pode existir. Não estou dizendo em relação à própria aplicação, à realidade, né? É você tirar da abstração matemática, certo? E transformar em algo concreto, certo? Então não tem como você conseguir isso aqui na natureza, zero igual a 12, 1 igual a 12. Então essa equação é uma equação impossível. Ela não existe na natureza. Normalmente você não vê isso, certo? É uma abstração matemática. Agora, a equação identidade, a gente vai ver
na seguinte situação, ó. Então, ó, deixa eu só aqui complementar aqui essa parte da equação impossível, para a gente concluir aqui, ó. Você vai anotar isso aí para vocês, ó. Para qualquer número atribuído à variável x, que é essa daqui que a gente está trabalhando, a nossa equação ela é impossível. Professor, se o x for o infinito, impossível. Se o x for o infinito do infinito, sei lá, tem aluno que acha que existe isso, né? Mas não tem, não interessa. Pode ser o infinito, pode ser qualquer valor numérico, pode ser 1 bilhão, 1 trilhão. Sempre para qualquer valor do x, nesse nosso sistema de equação impossível, né? Ela vai permanecer com a solução através do conjunto vazio, ou seja, uma solução não encontrada. Por isso que é impossível. Tá certo? Agora vamos ver aqui, ó. A cama está embaçada, não consigo ver direito. Vixe, então deixa eu dar uma. Ver aqui tem minha internet, então. Olha isso, melhorou. Melhorou. Ok. Ó, vamos aqui, ó. Agora eu vou colocar essa outra equação aqui, ó. 0 vezes x. Vamos supor que a gente desenvolveu todo o conteúdo e a gente encontrou que 0 vezes x é igual a zero. Certo? Então, essa aqui, quando você pega aqui 0 vezes x, independente do valor do x, isso aqui vai dar zero. Então, zero é igual a zero. Isso aqui é verdade. Zero é igual a zero. Mas a gente não vai dizer que essa situação aqui, essa solução é verdadeira. A gente vai dizer que a gente já sabe que é. Mas a gente vai dizer que isso aqui é uma equação identidade. Certo? O professor pode cair aqui e colocar um número aqui diferente do zero? Pode, mas obrigatoriamente esse outro aqui do primeiro membro também tem que ser igual. Se essa aqui for um, aqui tem que ser um. Um é igual a um? É, pronto, acabou. Certo? Eu estou dizendo uma hipótese, né? Mas, a grosso modo, de forma geral, as equações de identidades, elas vão ter essa estrutura aqui, tá certo? É o coeficiente zero vezes o x e a igualdade é igual a zero. Não vai ter nenhum termo aqui diferente de zero, posso dizer assim. Tá certo? Então, aqui, ó, da mesma forma que a gente classificou para a equação impossível, né? A gente vai classificar também para essa. Para qualquer número atribuído a x, a equação ela é uma equação identidade, porque ela tem infinitas soluções. Se eu colocar x igual a 1, uma vezes zero, dá zero. Zero é igual a zero. Se eu colocar x igual a 2, 2 vezes 0, dá 0. 0 igual a 0. Se eu colocar x igual a 10, 10 vezes 0 é 0. Então, eu tenho infinitas possibilidades. E aí, ó, é um dos principais diferenciais para a gente fazer a comparação com equações impossíveis. A equação impossível não tem raiz nenhuma. Não tem solução nenhuma. A solução que a gente fez aqui foi. Aqui a gente apelou aqui para o conjunto vazio. Mas essa daqui é a identidade, eu tenho infinitas possibilidades, infinitas raízes, certo? Infinitos números para me atribuir aqui, para que essa solução aqui ela permaneça verdadeira, tá certo? Então deixa eu apagar essa parte aqui, esses dois exemplos, depois a gente volta para esses exemplos aqui. E aí eu vou colocar assim, ó. Para qualquer número
atribuído ao x, repito, x é minha variável, por isso que ele está variando, ele tá, variável é mudar, variação é mudança. É atribuído a x a equação terá infinitas soluções, certo? Esse tipo de equação, deixa eu apagar essa parte aqui já, é infinitas soluções. Aí eu vou colocar aqui embaixo, ó. Esse tipo de equação é sempre chamada. Sempre chamada de identidade. Certo? E aí, como é que a gente vai representar o conjunto de solução dessa aqui, ó? O conjunto de solução dessa aqui, você vai chamar S é igual a ao Q, ou V é igual a Q. Esse Q, a gente sabe quem é. É o conjunto dos números. Conjunto dos números racionais. A gente só viu até esse conjunto. O sétimo ano, ele só viu até esse conjunto aqui, conjunto dos números racionais. A gente viu natural. A gente viu o inteiro, né? E aí, depois do natural do inteiro, viu os racionais, né? Que ele engloba tanto os números naturais, quanto os números inteiros, que são negativos e positivos, como o número em forma de fração, número com decimal, se é 0,1, se é decimal exato, que ele classifica, tá certo? Então, dentro desse contexto aí, a solução para minha equação identidade vai ser o conjunto dos números racionais, certo? Pode ser um número positivo, pode ser um número negativo, pode ser um número em forma de fração, pode ser um número com decimal exato, tudo aquele conjunto que a gente fez o estudo lá, certo? Ele vai estar aqui, dentro dessa ideia do conjunto dos números racionais, tá bom? Mas aqui o que é mais importante, embora você não lembre, talvez, essa parte de conjunto, né? Mas você tem que saber isso aqui que é básico. A equação identidade, né, ela vai ser entendida com a seguinte situação. Independente de eu colocar aqui um número qualquer, no valor da variável, certo? Eu vou ter infinitas possibilidades para o mesmo resultado. Independente do valor que eu colocar aqui, se eu multiplicar, vai dar zero igual a zero. Tá bom? Tudo ok? Aí está aqui esse passo a passo aqui que a gente viu. Professor, a imagem está embaçada. Passou de novo. Deve ser minha internet, então. Deixa eu mexer aqui de novo.
Professor, o microfone do senhor está desligado. Pronto, deixa eu recapitular aqui. Nesse lembrete aqui da página 100, ele diz que a equação impossível, ela não tem solução. Não há solução para ela. Por isso que a gente chamou que V, conjunto verdade, é o conjunto de solução, S é igual ao conjunto vazio. Já na equação de identidade, há infinitas soluções, há infinitos valores. Tá bom? Ok? Então, se a gente deparar aí, daqui para frente agora, com alguma coisa parecida com a equação identidade ou a equação impossível, a gente vai ter que classificar elas. Tá certo? Pode passar, pessoal? Ainda não, ainda não. Certo, eu aguardo. Agora pode. Mais alguém? Espera só um minutinho, professor. Tá bom. Pronto? Sim. Vamos Pronto. lá, vamos lá. Ó, aqui abaixo aqui dessa parte que a gente está do lembrete, tem um exercício assim, passo a passo. Gente, é muito importante. Venho aqui falar de novo aqui em relação aos exercícios. Embora as questões estejam resolvidas aqui no livro, é bom que você resolva isso e passe para o caderno. Até porque, quando eu resolvo aqui esse exercício aqui do passo a passo, na grande maioria das vezes, eu resolvo de forma mais simplificada, de forma diferente, o um caminho mais curto, uma ideia mais lógica. Tá certo? Se você for olhar aqui a solução desse exercício aqui, do jeito que está aqui no livro, eu não vou fazer um negócio desse. Vou fazer de forma diferente, ó. Por exemplo, olha aqui a visão, ó, que eu tive aqui nessa aqui, ó. Olha como é mais simples. O livro fez um monte de coisa aqui. Olha o que que a gente vai fazer aqui, ó. Vai vendo, ó. Ele pede para que eu resolva essa equação. E aí ele disse que o conjunto universo, vamos fazer a leitura disso aqui, ó. Sendo, ele disse que U é igual a Q. Certo? O conjunto universo é o conjunto dos números racionais. Eu acabei de falar para vocês. Quando tem infinitas soluções na equação identidade, eu vou representar ela no conjunto dos números racionais. Esse Qzinho aqui. Tá certo? Então, você poderia achar que essa equação aqui, ó, U igual a Q, você poderia até dizer assim: ah, se U é igual a Q, isso aqui é uma equação impossível. Porque dá diferente, né? Mas não é bem assim, tá certo? Ele está dizendo que o conjunto universo, aqui é um conjunto, que a gente chama conjunto universo, por isso que a gente representa pela letra U, e esse aqui é o conjunto racionais. Conjunto dos números racionais. Por que que você não pergunta, professor, por que que ele não chamou conjunto em lugar do que R? Porque, né, racionais, já que o universo é U, racionais é para ser R. Porque se eu colocar R lá, você vai tá entrando na ideia de outro conjunto, que é o conjunto dos números reais. E por que que tem esse Q? Porque o Q, o conjunto dos números racionais, ele é representado por esse sistema aqui, ó. A sobre B, o um número em forma de fração. E esse cara aqui, ele chama de quociente. Então, para diferenciar dos reais, ele colocou o Q de quociente. Que você vai lembrar que é um número em forma de fração, certo? Por isso que esse número aqui está tudo em forma de fração, percebe?
Pronto. E depois desse bizuzinho aqui, que não tá nem no script aqui da solução da questão, eu vou resolver da seguinte forma. Isso aqui é importante para suas observações? Não são importantes, não, tá certo? Você não precisa saber disso aqui para resolver uma questão dessa, não. Você precisa saber que isso aqui é um número em forma de fração, esse aqui é outro número em forma de fração, e esse aqui é outro número em forma de fração. Isso aí você tem que saber. Tem essa barrinha, número embaixo, numerador, denominador. A gente viu muito isso já. A gente viu até todas as propriedades. Ó, presta atenção no que eu vou fazer aqui, ó. 15 dividido por 3. Eu vou representar esse cara aqui como sendo 5. 15 por 3 dá 5. Mas esse meu camarada aqui não dá para eu resolver, não, mas dá para simplificar. Lembra daquela técnica de simplificação, ó? Divide o numerador e o denominador pelo mesmo valor. No caso aqui, o 2 é o maior divisor que a gente pode encontrar. Então vai ficar aqui, ó, x sobre 8. Aí olha bem aqui a situação, ó. É, eu tenho duas variáveis aqui, mas essas duas variáveis elas precisam estar no primeiro membro, certo? Que é antes da igualdade. Lembra que isso aqui a gente chamou de primeiro membro? E esse aqui a gente chamou de segundo membro. Que estava antes da igualdade é o primeiro, que está depois é o segundo. Aí qual foi o método prático que a gente fez? Tudo que tem variável a gente coloca no primeiro membro. Aí olha só. Esse camarada aqui já está no lugarzinho dele. Vou só repetir ele. Não tirei ele do lugar, não. Agora esse de azul aqui, você sabe que é mais x sobre 8. Ele vem para cá, ó, para antes da igualdade. Ele está depois, tá vendo aqui? Está depois, está positivo. Ele vem para cá negativo. Você muda o sinal, aí coloca x sobre 8. Certo? E aí o 5 ficou no cantinho dele, porque é onde ele tem que ficar. Olha que coisa interessante aqui, ó. Tem um x sobre 8 menos x sobre 8. Eu tenho uma coisa menos a mesma coisa. Se eu coloco um apagador e tiro um apagador, fica nada, fica zero. Então a gente tem o quê aqui? Que zero é igual a 5. Vixe, zero é igual a 5. Pode? Pode, Arnaldo? Você já viu essa expressão? Pode, Arnaldo? A regra é clara, do Galvão Bueno, né? Não pode, pessoal. Isso aí é um absurdo, isso aí. 5 não é igual a zero. Zero não é igual a 5. O que que a gente faz aqui? Ah, essa daqui é uma equação. Só para encerrar. Isso aqui é uma equação impossível. Belezinha? Olha aí como é que tá. Ó, isso aqui é o que importa. Isso aqui é a resposta do professor. Olha a resposta do professor, olha a resposta do livro. Pra ver se não é diferente. Olha o que que ele fez. Eu não sei nem o que ele fez aqui. Pra você ter uma ideia. Tá bom? Então, por isso que é importante você ter essas anotações até para estudar. Tá bom? Vamos encerrar? Vamos embora? Melhorou a imagem aí, pessoal? Ó, quem não tiver entendido, amanhã a gente dá uma reforçada nesse outro. Dá tem ainda o A, aliás, o B. Aí dá tem a aplicação na 101. A gente vai fazer todos esses.